Olá, estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. Até o fim de agosto, cerca de 1.500 profissionais de saúde vão ocupar vagas do programa Mais Médicos. Hoje, cerca de 600 médicos, dentre brasileiros formados no exterior e profissionais cubanos, foram recebidos pelo governo brasileiro. A ideia é garantir a continuidade do atendimento em todo o país. Uma multidão de jalecos. São 300 brasileiros e 305 cubanos formados em medicina em Cuba e em outros países da América Latina. Eles são os novos integrantes do programa Mais Médicos e foram recebidos nesta sexta-feira pelo governo brasileiro. Eu quis me inscrever no Mais Médico porque é uma forma de eu prestar o meu serviço para a atenção primária da saúde, onde vou estar tendo contato com as famílias que realmente necessitam. Rodrigo tem apenas 26 anos e se formou na Bolívia. Ele acredita que é um privilégio poder voltar às origens e levar atenção básica para as tribos indígenas de Rondônia, estado de onde veio. De todos os 300 brasileiros, eu sou o único que estou indo para a área indígena, voltando às origens, né, Que é 200 quilômetros e tem uma tribo, duas tribos na minha região. Márcia saiu de Acrelândia no Acre, estudou na Bolívia e agora vai trabalhar em três pontas, Minas Gerais. Nessa caminhada, uma das lições mais importantes que ela aprendeu foi como ajudar o próximo. Eu espero poder ajudar o, o maior número possível de pessoas na, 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 na cidade que eu vou poder fazer ajudar na prevenção de saúde, das doenças, né, crônicas, é, fazer saúde itinerante, fazer visitações nas casas, é, tudo que, que abrange a saúde que possa melhorar a qualidade da saúde da população da cidade onde eu, eu vou estar eu, eu pretendo fazer. Ainda há outros profissionais que virão ao Brasil até agosto para atuar nesta nova fase do programa. Márcia, Matiel Rodrigo, esses são só três dos 1.500 médicos que estão chegando para atender comunidades que até há pouco tempo não tinham acesso a serviços de saúde básico. Essa população tinha que viajar por quilômetros para encontrar atendimento. A ideia do programa é diminuir essas distâncias. O ministro da Saúde, Ricardo Barros, acredita que o atendimento nas unidades básicas básicas de saúde pode melhorar o serviço do SUS como um todo. Toda essa estratégia é uma estratégia que trará resultados permanentes para o Brasil. O programa mais médicos é um programa permanente. Os bolsistas são transitórios até que ele se complete como um programa que conseguiu é, e conseguirá atender os seus objetivos de colocar os médicos bem formados. Bem é, qualificados, com residência, atendendo a população nos mais distantes locais do Brasil. Quanto melhor a qualidade da consulta no posto de saúde, menos exames, menos, é, menos consultas especializadas, menos exames também é, que serão solicitados de imagem, exames laboratoriais, e com isso nós vamos reduzir o custo da estrutura de saúde no Brasil. O número de trabalhadores domésticos formalizados com carteira assinada e FGTS aumentou no último ano. Vamos saber os detalhes ao vivo com Paulo La Sálvia. Paulo, boa tarde. Olá, Renata, boa tarde. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. Olha, Renata, este aumento foi expressivo mais de sete vezes no último ano, depois que a chamada PEC das domésticas foi aprovada no Congresso Nacional, sancionada e regulamentada pelo governo federal. Isso significa que até maio deste ano atingiu 1 milhão mil trabalhadores e trabalhadoras domésticas contemplados com esses recursos garantidos. Pelo Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, que justamente funciona como uma garantia no caso desses empregados ou empregadas domésticas serem demitidos. Lembrando que tanto o empregador quanto o próprio empregado ou empregada doméstica fazem o recolhimento ao FGTS mensalmente. Antes da aprovação da PEC das Domésticas no Congresso Nacional, sanção e regulamentação pelo governo federal, o recolhimento dos recursos ao FGTS era facultativo e depois da lei passou a ser. Obrigatório. São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro lideram o ranking de recolhimento do FGTS no país. O ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, falou sobre o assunto. Antes da lei, nós tínhamos em torno de 190 mil trabalhadores domésticos formalizados. Hoje, nós temos mais de um milhão de trabalhadores domésticos formalizados com a sua carteira assinada gozando de todos os direitos que os demais trabalhadores seletistas possuem. Nós queremos fazer um chamamento para os empregadores que ainda não formalizaram o seu trabalhador doméstico para que façam isso. O empregador ele estará assegurado através das garantias do contrato seletista, essa fidelização da relação entre patrão e empregado. E o trabalhador, ele estará protegido também por todos os benefícios que a legislação lhe oferece, além do direito à férias, jornada de trabalho, a fundo de garantia e todos os benefícios da legislação, assim como os outros trabalhadores a, que estão protegidos pela legislação trabalhista. Paulo, e sobre os suspeitos de planejar ataques terroristas aqui no Brasil? Eles não estão mais em carceragens da Polícia Federal, é isso? É isso mesmo, Renata. Estas 10 pessoas que foram presas ontem a partir da operação hashtag foram transferidas para o Presídio Federal de Segurança Máxima de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. A operação foi deflagrada ontem contra esse suposto grupo terrorista brasileiro que teria um elo com o Estado Islâmico, que desde o fim de 2013 ocupa partes do Iraque e da Síria, promove o terror nestes países, além de generalizar. Realizar atos terroristas ao redor do mundo. Estas dez pessoas estão presas temporariamente por 30 dias, período que pode ser prorrogado por mais um mês, caso a justiça julgue necessário para as investigações. Foram as primeiras prisões no Brasil a partir da Lei Antiterror. Ontem, na quinta-feira, quem fez o anúncio das prisões e da operação foi o ministro da Justiça, Alexandre de Moraes. Vamos ver. A operação hashtag foi realizada em 10 estados. Foram 12 mandados. 10 pessoas foram presas. O suposto líder do grupo vem Curitiba. De acordo com o ministro da Justiça, Alexandre de Moraes, os suspeitos mantiveram o contato pela internet por grupos como WhatsApp e Telegram. São as primeiras prisões feitas com base na lei antiterrorismo. Você não pode ser preso por tentativa de homicídio se você comprou uma arma e deixou em casa. Agora você pode ser preso é por terrorismo se você comprou uma arma ou está tentando adquirir uma arma com a finalidade Clara e específica da prática de atos de terrorismo. Os suspeitos vão ficar presos por 30 dias, prorrogados por mais 30. Alexandre de Moraes também afirmou que eles miravam as Olimpíadas, mas ainda sem alvo específico. Para o ministro da Justiça, em casos como esse, é preciso agir. Nós não vamos esperar é, um milímetro mesmo numa. Numa célula desorganizada como essa, mas qualquer ato preparatório, por mais insignificante, vai ter uma reação rápida. Toda e certeza do poder público. O presidente em exercício Michel Temer acompanhou a operação #Hashtag. O planalto confirmou a ação ainda pela manhã e disse que vai continuar trabalhando em cooperação com outros países para conseguir o maior número de informações sobre ameaças terroristas no Brasil. Não aumentou o risco? Não há risco, continua. A nossa classificação, nossa e das agências internacionais, a mesma. Não há probabilidade, a probabilidade é mínima de que haja algum ato terrorista no Brasil durante as Olimpíadas. Agora, a possibilidade, como eu venho dizendo, não é só no Brasil, é no mundo todo. E, dentro da possibilidade, nós vamos agir da maneira mais dura possível. Todos os 100 mil ingressos colocados à venda ontem pelo comitê organizador dos Jogos Olímpicos Rio 2016 foram vendidos em apenas quatro horas. Dentro desse lote estavam um dos ingressos mais procurados, como os de natação e tênis. 90% dos compradores desse lote são brasileiros. Lembrando que faltam apenas 14 dias para as Olimpíadas. E a praia mais famosa do Brasil está agora com um toque olímpico. Foi instalado nas areias de Copacabana o símbolo universal dos jogos, são os Aros Olímpicos, que representam os cinco continentes e a aliança entre os povos do planeta. Com 3 metros de altura e mais de seis de comprimento, a obra feita com materiais recicláveis vai ficar na praia até o fim dos Jogos Paralímpicos, no dia 18 de setembro. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 5 da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. E você continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.